Vamos lá em Manaus, hora certa, são 12 horas e 34 minutos. A sirene toca, sabe por quê? Você lembra daquela invasão de três elementos na escola Vasco Vasques? Que saiu uma aluna ferida, né? Foi o maior tumulto lá no Jorge Teixeira, zona leste de Manaus. Pois é, a gente trouxe aqui essa informação, saiu aí em vários lugares e agora nós temos uma outra informação. Sabe por quê? Porque foram presos esses elementos e nós temos mais informações, os detalhes dessa prisão com o nosso repórter Juscelio Paiva. Aqui, ó, na tela do Agora. Esses quatro que aparecem nas imagens, eles são apontados pela Polícia Civil como os autores do roubo ocorrido na noite da última segunda-feira na Escola Estadual Vasco Vasques, no Jorge Teixeira, zona leste de Manaus. Foram eles quem tocaram terror dentro da escola e esfaquearam três alunos do primeiro ano do ensino médio, entre elas uma menina de 20 anos e um outro jovem de 17 anos, que inclusive está internado ainda com suspeita de traumatismo craniano. A polícia conseguiu chegar até eles em menos de uma semana, realizou a prisão dos quatro. Agora, além do crime praticado dentro de uma instituição de ensino, o que chamou a atenção da polícia é que o crime foi arquitetado e executado por um próprio aluno da escola e que, por sinal, também era aluno do primeiro ano. É este que aparece nas imagens, o Kevin Lucas Franco Serrone, de apenas 18 anos de idade. Nós estamos com o delegado da Seccional Leste, Pablo Giovanni. Delegado, além dele, mais três suspeitos também participaram do crime. Inclusive, nós temos o vídeo em que aparece três deles correndo, né, pulando aí o muro da escola, e que são eles o Oiran Cássio Vasconcelos, de apenas 21 anos, o Eric Andrade Vidal e o Ivanilson, também conhecido como Maranhão. Vocês tiveram acesso a esse vídeo e também a outros vídeos de dentro da escola e chegaram até os suspeitos, delegado? Sim, exatamente. Assim que esse crime, o nosso delegado-geral teve conhecimento desse delito, nos acionou imediatamente e pediu que houvesse uma resposta rápida e que esse crime fosse solucionado. E durante um trabalho minucioso de investigação, foi observado que o aluno da escola, Kevin Lucas, ele adentra a sala, a escola, assiste o primeiro tempo da aula e pula o muro. Após 20 minutos, retorna um indivíduo, uma pessoa com as mesmas características físicas dele, entretanto com outro uniforme. Comparando as feições, o tamanho, identificamos tratar-se de um aluno da escola. Delegado, eu queria saber por que os alunos, eles, né, os suspeitos foram tão agressivos a ponto de esfaquear os colegas de instituição. O Cássio, dentre eles, é o mais perverso. Segundo a informação dele, ele levou uma canetada de um aluno e isso irritou ele. Então fez com que ele desferisse duas facadas, né, numa estudante que estava também na sala de aula. Eles levaram produtos também, vários objetos lá dos alunos e fugiram com o auxílio de outro que esperava lá de fora, que é inclusive o Eric, que já tem passagem pela polícia. Exatamente. Infelizmente, nem todas as vítimas registraram o boletim de ocorrência, né? Não compareceram à delegacia para registrar, para nós sabermos o número real de quantos objetos foram subtraídos. Até o presente momento, três celulares foram informados que foram levados pelos autores. Um foi recuperado hoje pelas nossas equipes e, segundo informações dos autores, foram cinco aparelhos de celular, mas até o presente momento apenas três foram registrados. Os quatro vão responder por latrocínio tentado e por associação criminosa. Muito obrigado ao delegado Pablo Giovanni. Todos serão encaminhados à cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Agora, só para enfatizar, os alunos da instituição e professores que foram mantidos reféns realizaram uma manifestação no dia seguinte e em menos de uma semana a polícia aí mostra uma resposta e aponta aí o aluno da própria escola Vasco Vasques como o mentor do assalto aí que terminou com três alunos esfaqueados. Eu volto com você ao estúdio. Obrigado, Juscelio Paiva, pelas informações. Está aí, o aluno podia estar estudando, usando a escola para o bem, né? Junto também com todos esses rapazes aí, podia estar usando a escola, estudando para o bem, né? Ó, são 12 horas e 38 minutos, já está na Copa, o Agora Premiado. Vamos lá para o Agora Premiado. Olha, olha que tempo para a gente comer. Aqui. Para a gente não, para eles, né? Telespectadores. Telespectadores. Telespectadores, que é difícil falar para o pessoal de casa. Vamos lá, Ivan, já tem telespectador na linha, né? Liga aqui para o 99...
1-5-3-7-9-5-9. Não pode dizer alô, tem que dizer... Doce torta! Doce torta! Tá, mano, faz de doida! Vamos lá pra você de casa! Pra você de casa, atenção! Alô! Doce torta! Aê! Muito bem, acabou! Mas valeu, né? Vamos animar esse negócio? Vamos animar? Mais pra... Ó, tem que ser, você vai perder, hein? De novo, mano, mais uma chance pra ti, hein? Fala, tia, rápido! Hello! Doce torta! Aê! Mais um! Foi, deu pra passar! Deu pra passar! Você fala de onde? Do Coroado. Do Coroado? Eu falo com quem? Com a Sheila. Sheila? É. Ô, Sheila, obrigado, viu, pela participação. Um beijão a todos aí do Coroado. É assim mesmo. Aí você ganhou esse prêmio aqui, o kit daqui da Doce Torta. Valeu. Vamos lá pro meio, vamos lá. Só lembrando que amanhã não tem um Agora é Festa. Vai ser no dia 11 de junho, um Agora é Festa especial para o Dia dos Namorados, aí na Itaúba. Dia 11, não vai ser dia mais amanhã. 11. Vamos lá, Júcio, vamos animar mais ainda essa festa. Vamos encerrar essa tarde de sexta-feira pra cima. Alto astral, vamos sim. Vamos lá, beijo, aldeia. Então, com Deus, vamos dançar, né, mana? Vamos. Segunda-feira a gente volta com a Márcia Lesmar aqui no palco. Hoje eu tô hein? Lá Bacinha. No Leste Cultural, viu, gente? Shopping Cidade Leste. Vamos lá, solta o som. Mamãe vai fazer, papai vai fazer, mamãe vai fazer, só falta você. Mamãe vai fazer, papai vai fazer, mamãe vai fazer. Essa vibração, usa a sensualidade, todo mundo na mão.